Premonição 2, que originalmente chama-se Final Destination 2, é um filme de terror sobrenatural americano lançado em 2003, dirigido por David R. Ellis. O roteiro foi escrito por J. McCrae Kruger e Eric Blaze, que também desenvolveram a história, ao lado do criador da franquia, Jeffrey Reddick. Premonição 2 é a continuação do filme Premonição, lançado no ano 2000. E é o segundo filme da franquia Premonição. O filme é estrelado por Ali Larter, AJ Cooker e Michael Landis. Após o sucesso financeiro do primeiro, Premonição, a New Line Cinema entrou em contato com Jeffrey Reddick sobre os planos para uma sequência. Como a equipe de filmagem original não estava disponível, a New Line Cinema substituiu a maior parte da equipe de produção. As filmagens ocorreram em Vancouver e Okanagan Lake. Premonição 2 foi lançado em DVD em 22 de julho de 2003. O filme recebeu críticas mistas dos críticos. Críticas negativas avaliaram o filme como um trabalho bobo e ilógico, que começa com a mesma premissa falha do filme anterior, enquanto críticas positivas chamaram o filme de um verdadeiro choque para os fãs de terror, que reconhece a estreita relação entre o susto e o riso, e diversão surpreendentemente boa para a atual safra de filmes de terror. O filme arrecadou 46 milhões no mercado interno e 43 milhões no exterior, ganhando 90 milhões internacionalmente, tornando o filme de menor bilheteria da franquia Premonição. Também foi indicado a 4 prêmios. Um terceiro filme, o Premonição 3, foi lançado em fevereiro de 2006. O primeiro filme, Premonição, lançado no ano 2000, foi concebido como um roteiro de um episódio destinado a ser usado no seriado Arquivo X. Em 2003, Premonição 2 estava sendo lançado nos cinemas, desta vez dirigido por David R. Ellis, falecido em 2013, responsável por filmes como Serpentes a Bordo e Shark Night. Premonição 2 faz referências em algumas cenas ao número 180, que foi o número do avião que sofre uma explosão no início de Premonição, o primeiro filme, lançado no ano 2000. A música do John Denver, a Rock Mountain Ride, que acompanhou a maioria das mortes no primeiro filme, toca na cena do elevador e do consultório do dentista. O sanatório Stony Brook, que a Cree está internada,
É o mesmo sanatório usado na abertura do filme Halloween Ressurreição. No primeiro filme, Premonição, muitos personagens têm o nome ou sobrenome de diretores de filmes de terror ou atores de cinema. Em Premonição 2, o sobrenome de Kimberly Corman homenageia o famoso diretor Roger Corman, assim como Tim e Nora Carpenter homenageiam o genial John Carpenter. Toras reais foram testadas para a sequência da colisão, mas elas não quicavam o suficiente. Então, no filme, as toras foram criadas por computação gráfica, por CGI. Jonathan Sherry fez o teste para o papel do Evan, mas acabou não sendo selecionado e o papel foi interpretado por David Paetkau. Premonição 2 é o único filme da franquia que não tem nenhum tipo de funeral. O personagem Tim Carpenter deveria ter 7 anos, mas a New Line Cinema achou que seria muito duro assistir uma criança morrendo. Para filmar a sequência do engavetamento, vários quilômetros da rodovia tiveram que ser fechados por dias. Keegan-Connor Tracy, que interpreta a Cat, foi escolhida 5 dias antes do início das filmagens. O livro que o Tim Carpenter está lendo é do escritor Stephen King, chamado Saco de Ossos. No começo do filme, existe um adesivo que diz Road Trip, mas o T é coberto, então está escrito Road Rip, insinuando o acidente prestes a acontecer. Originalmente, Devon Sawa reprisaria o seu papel nesse filme, mas uma disputa sobre o seu contrato com a New Line Cinema não pôde ser resolvido a tempo. Nesse filme, existe um recorte de jornal que informa que o seu personagem, o Alex, morreu devido a um tijolo que caiu sobre sua cabeça. Quando Kimberly sai da sala em que a Queen está trancada, vemos-as na câmera de vídeo dando o dedo para a Queer. Se você prestar atenção no resto do corredor, parece uma rodovia. Quando Tim está prestes a ser esmagado, os tijolos no chão formam um X, indicando Tim como um alvo.